mito, né? Então, como eu tô fazendo esse vídeo aqui pra ser como o vídeo aqui das mães, eu queria honrar minha mãe, o nome dela é Conceição, de Maria Silva. Pera aí. Pronto, pra Sachi também. Não, ela tá aprendendo agora também. Então, o que eu quero falar pra ela é o seguinte, que é uma das coisas que muitas pessoas têm mãe e não tem essa coragem de chegar e vamos falar, parabéns, obrigado, minha mãe querida, dá um cheiro nela, né? Tipo assim, as pessoas não têm essa coragem de chegar e falar, não só porque é o dia das mães, mas é uma coisa que eu agradeço a Deus porque eu como tive um filho também, não, eu não parei o filho não, né? Sabe, né? Não parei o filho, mas eu cuido. Eu mais ela também de coitinha. Então é o seguinte. Eu hoje em dia já tô assim formado, né? Tenho dois braços aqui, não tenho um relógio aqui, tá ligado? Tipo assim, eu tô num ambiente hoje em dia, tipo assim, o que eu, ela teve o tempo dela, eu tô no tempo meu, só que nós estamos vivendo no mesmo ambiente, mas tipo assim, coisa diferente. É porque eu tenho certeza que um dia na vida dela, ela cuidou de mim, né? E a gente sabe que a gente quando é pequena, a gente dá um trabalho danado, que vocês não sabem como é, só quem tem filho sabe como é. Então, eu queria agradecer a ela e todas as mães pela a paciência que vocês têm, porque não é fácil, é muito difícil, é complicado cuidar. Então, eu queria honrar tanto minha mãe quanto vocês e aproveitar também e fazer essa homenagem, ela viva, porque muitas pessoas esperam as mães morrer, aí quando morre, aí pega e começa a falar, oh, minha mãe, quando tá vivo, queria fazer isso, que não sei o que, que não sei, nada contra. Cada um tem sua opinião. Mas eu chamei ela, mãe, vamos fazer aquilo. Não, tá aqui uma das pessoas que sempre me ajudou, empurrou, quando incentivou, ela tipo assim, não foi aquela pessoa, não, não, não vai que vai dar certo, não. Vai, quebra a cara, volta aqui que nós vamos levantar. Então eu queria agradecer ela por isso, por ter cuidado de mim desde pequeno, por ter me moldado, ter visto essa pessoa que eu sou hoje em dia também. Ela me ajudou muito a mudar meu caráter. É que nem os outros falam, né? A gente tem colegas, amiga é o nosso pai e nossa mãe. Então é minha amiga, é a pessoa que está comigo, tanto nas horas difíceis. Uma das coisas que a mãe mais me ensinou foi o seguinte, olha, fala a verdade pra mim, que aí eu posso botar a mão no fogo com você. Antes você chegou, falou a verdade, pronto, ainda vamos fazer alguma coisa. Agora mentiu pra mim, pronto, porque eu deixo do lado lá de fora, de lá mesmo, tá uma bala nos peitos lá. Ela me ensinou desse jeito. Então, são atitudes dessa que formam o caráter de uma pessoa, porque tem muitas pessoas que não estão nem aí. Nada contra, cada um tem sua vida. Quem tem que saber até como falar nas redes sociais, né? Então minha mãe tá aqui. Um cheiro nela, um cheiro em todas as mães de vocês. Eu não tô dando em cima, não. Eu tô só homenageando. Então, eu queria agradecer por isso e também segue, vai que nem segue o medo. Quer falar alguma coisa mesmo? É desejar a todas as mães um feliz dia das mães, das vós também, né? Eu não, a minha mãe não se faz mais presente nesse plano, né? Mas tem as minhas irmãs mais velhas que eu, que também simbolizam também a minha mãe. Dizer para vocês que valorizem as mães de vocês enquanto elas ainda estão presentes nesse plano. E aprendam a como é que diz? Valorizar o tempo de cada um, porque ele passa muito rápido. O Dia das Mães é uma vez no ano, mas você tem o ano todinho para você se fazer presente na vida delas. E o demais é só um feliz Dia das Mães. E que o ano seja repleto de realizações na vida de vocês. Obrigado. Feliz Dia das Mães. Tchau.